Puma versus Leopardo, quem vence? Tamanho: pumas alcançam 45 centímetros no ombro e vão até 100 quilos. Já o leopardo alcança 78 centímetros no ombro, vão até 90 quilos. E no reino animal, o peso é convertido em força. Ponto para o puma. Mordida: o puma alcançou uma média de 108 de força e o leopardo 94. Ponto para o puma. Força bruta: um leopardo pode carregar até 3 vezes o seu peso para o topo de uma árvore. Já o puma é um animal capaz de enfrentar algumas espécies de ursos em seu nicho de até 5 vezes o seu peso. Ponto para o puma. Observações: o leopardo está acostumado a travar grandes duelos com babuíno, texugo-do-mel, hienas e até gorilas, além de possuir um crânio mais desenvolvido, caninos mais longos, que deixa sua mordida inicial mais perigosa. Pumas são lutadores privilegiados da natureza, enquanto leopardos, o nível de letalidade encontrado em seu nicho faz dele um campeão por instinto. O leopardo tem mais chances de vencer esse duelo.